Olá, esse é o capítulo do dia. E se você gosta da novela História de Amor, se inscreva no canal e ative o sininho. Vamos ao vídeo. Urbano chega na casa da Helena com várias plantas e doces que a Silvana mandou para Helena. E a Helena diz: mas tudo isso? E Urbano diz que a Silvana mandou para Helena distribuir para as vizinhas dela. Helena fica super feliz. Enquanto Zuleika chega em casa e a Neuza está chorando e o Chico está limpando a cozinha, que está a maior bagunça. E a Zuleika diz: mas o que está acontecendo? Toda vez que eu chego em casa, essa confusão. O que aconteceu, Chica? E a Chica diz: a Mariana, né? A Zuleika diz: ah, claro que é Mariana. Eu sabia que era Mariana, não sei porque eu perguntei. Essa garota está virando a minha casa de pernas para o ar, só pode isso. E a Chica diz: é. Ela fica brigando com a Neuza o tempo todo e cismou que quis fazer um doce, que viu numa revista e jogou tudo aqui na pia, fez a maior bagunça, não conseguiu fazer o doce e subiu emburrada para o quarto. Zuleika fica furiosa e diz para Neuza parar de chorar. Neuza diz que quer as contas, que não aguenta mais ficar ali com a Mariana, dando indiretas para ela o tempo todo. E a Zuleika diz: quem é a dona da casa? Não sou eu e Rômulo? Então, os donos da casa te acusaram alguma vez de alguma coisa? E a Neuza diz: não, mas se algum dia sumir alguma coisa, a culpa vai ser minha. Eu quero ir embora. E a Zuleika diz: chega, senta aí, cabeça dura, e vamos ter uma conversinha de mulher para mulher. Olha bem para mim, presta atenção. Você sabe onde tem tudo de valor nessa casa, onde estão as minhas joias, e você sabe que elas têm valor. Alguma vez eu escondi alguma coisa de você, eu desconfiei de você, menina? E a Neuza chorando diz: não, senhora. E a Zuleika diz: então, se você sabe onde está tudo de valor nessa casa e nunca tirou um alfinete a troco do quê que você ia se sujar por causa de uma saia que nem saia é, hein? Que é um trapo bem mixuruca. Nisso, Mariana chega e diz: Zuleika, tem coragem de falar uma coisa dessas à minha saia? E a Zuleika diz: não. Faça favor, né, Mariana? Na casa da Helena e Roseli estão na cozinha, passando um cafezinho para o seu Urbano. E a Helena diz: esse senhor é o seu Urbano, pai do Caio. E a Roseli de simpático, Helena disse: sim, um amor de pessoa, não sei como ele aguenta aquela dona Dalva, que é insuportável. Helena vai levar o cafezinho pro seu Urbano, ele está de pé. Helena disse: o senhor nem senta, mas senta já. E o seu Urbano já não quer dar trabalho. Helena disse: o senhor vai tomar um cafezinho comigo? Sim, vamos conversar e vai descansar um pouquinho, só depois eu vou deixar o senhor ir embora. Urbano agradece o carinho da Helena. Nisso, Xavier chega, Helena apresenta o Urbano para o Xavier. E Xavier diz para Helena que vão arrumar o elevador. Nisso, o homem que está arrumando o quarto da Joyce chega. E a Helena diz que aquele homem está reformando o quarto da netinha deles e vai mostrar para o seu Urbano, que fica muito feliz e emocionado. Helena diz para o seu Urbano que assim que o quarto estiver pronto, ela vai chamar ele e a dona Dalva para verem o quarto. Na clínica, Paula está na sala do Carlos, sozinha. Nisso, Sheila entra para falar com o Carlos, se dá de cara com a Paula e diz: ah, você aqui. E a Paula diz: você não aprende, né, queridinha? Sheila diz: não aprendo o quê? E a Paula diz: dois foras, né? Primeiro o Carlos, agora o Daniel. Fora todos os outros que você deve ter levado antes de eu nascer, né, queridinha? Sheila diz: como você é cretina, né, Paula? Pretensiosa, metida besta, baixa, né? E a Paula diz: nossa, cadê a Lady de ontem no restaurante? Sheila diz: eu não fui Lady para você, e sim para as outras pessoas que mereciam a minha atenção. Se você tivesse sozinha, minha querida, ou com alguém do seu nível, eu teria enfiado um prato de comida na sua cara. Paula dá risada e diz: idiota, você tem que aprender a perder, hein? Depois de tanto que você levou fora, até o Daniel, que sempre correu atrás de você, percebeu o péssimo negócio e te abandonou, né? Foi procurar outra.
E a Sheila diz: eu não sou de disputar homem com ninguém. E a Paula diz: me diz qual é a sensação de ser trocada por uma garotinha de 20 anos, hein? Sheila dá risada e diz: ah, e você que tem que me contar qual é a sensação de ser trocada por uma de 40 anos. Sheila dá risada. Paula fica furiosa e diz: eu não fui trocada por ninguém. Sheila rindo diz: é o que você pensa, queridinha. A Paula diz: eu tô aqui, né? Sheila diz: sim, até quando? Sheila diz: oh, meu amorzinho, a Helena que terminou com o Carlos, não foi o Carlos que terminou com ela. Se você tiver coragem e perguntar para ele, ele vai te contar. Se Helena quiser chamar, ele volta correndo para os braços dela. A Paula diz: é mentira. Sheila diz: é verdade, você sabe. Um dia a gente vai estar nessa mesma situação e você vai ver que eu estou certa. E a Paula diz: sabe por que você está me dizendo isso? Porque você quer me ofender, né? Porque você está por baixo, querida. Porque você levou dois foras. Sheila diz: é, mas não foi você que ganhou, queridinha. Sheila, com ódio, diz: eu não vou descansar enquanto eu não destruir a sua vida, entendeu? Sheila, furiosa, de ser infeliz, vai pra cima da Paula. Paula pega uma tesoura e diz: eu te mato. Bem na hora, Carlos chega na casa da Helena. Helena e Urbano estão conversando. E Urbano diz que quer que o Caio e a Joyce sejam felizes, mesmo que não queiram ficar juntos, que façam a netinha dele feliz. Helena diz: eu penso igual, senhor. Urbano diz: outro dia eu levei uma prosa boa com a sua menina, abri meu coração para ela. Eu quis que ela soubesse quem era o Caio de verdade. Como ele tratava a gente, a minha, a Dalva, desde criancinha, sabe? Helena diz: ela não me falou nada. Urbano diz: eu acho que ela ficou meio envergonhada, sabe? Helena diz: por quê? Urbano diz: porque o que eu falei era de envergonhar. Não vou repetir para a senhora, não vou. Mas se um dia Joyce quiser contar para a senhora, que conte. Helena diz assim: o senhor me assusta. Urbano diz: não, não, não se assuste. O Caio é trabalhador, sem vício. Só que ele é ganancioso. Urbano diz: ambição é como a preguiça, se tem um pouquinho não prejudica ninguém. Helena diz: isso me preocupa, essa ambição do Caio, né? Nisso, Lu chega, vai cumprimentar a Helena. Helena apresenta o Urbano para Lu. Urbano se despede da Helena, da Lu. Helena e Lu ficam conversando. Na sala do Carlos, Carlos furioso diz: eu não acredito que eu vi uma cena dessas. Sheila diz: eu perdi o controle, me desculpa, perdi a cabeça. E a Paula diz: por que não perde a cabeça de uma vez? Se degole. E o Carlos diz: cala a boca, Paula, chega. E a Sheila sai. E o Carlos diz: espera, Sheila. E Sheila volta. Carlos diz: até quando vocês vão brigar? É sempre assim. E a Paula diz: ela que entrou aqui. E a Sheila diz: eu sou errada, eu entrei aqui, agora eu vou atender o meu cliente. Sheila sai. Carlos fica furioso com a Paula e diz: essa sala não é sua, é minha, Paula. E a Paula diz: é mais minha do que dela. E o Carlos diz: não é verdade, a Sheila é sócia da clínica, você não é. Ela pode entrar em todos os consultórios, você não. Você vem aqui para usar o telefone, passear, apenas isso. Paula diz: eu venho aqui para ficar perto de você. E o Carlos diz: você parece uma criança. E a Paula diz: não briga comigo, que eu não gosto. Paula diz: eu odeio a Sheila, odeio, e não adianta você sempre odiar a Sheila. E um dia vai ser eu ou ela. Carlos diz: como assim? E a Paula diz: um dia na terra vai ser eu ou a Sheila. Um dia eu ainda mato a Sheila, um dia a Sheila me mata. Na sala da Sheila, Sheila está furiosa. Tânia diz: eu disse que você deveria viajar. E a Sheila diz: a Paula me pagar. Agora não interessa mais o Carlos, eu não quero mais o Carlos, para mim não importa. A única coisa que eu quero é destruir a Paula. Com a Paula, o Carlos não fica. Se for para ficar com alguém, que fique com a Helena. Com a Paula, jamais. Tânia diz: calma, Sheila. Sheila se enche de calmante.
E na lanchonete, o Xavier se despede do seu Noé, dos funcionários e todos se emocionam. E seu Noé dá presente para o Xavier levar para Marta, para Ritinha, os lanches ali da lanchonete. Xavier se emociona e fica muito feliz. Na casa da Helena, Helena está finalizando a decoração linda no quarto da Joyce para Alice. Helena cuida de cada detalhe na decoração, fica super feliz e vai mostrar para Marta a decoração. Marta fica encantada. Helena diz: o que você achou? Marta diz: ficou lindo, Helena. Ficou lindo. Helena se emociona e diz: eu nem acredito que está pronto. Foi um sonho que eu realizei. Estou muito feliz. E Xavier começa a trabalhar no shopping, está super feliz na casa da Zuleika. Zuleika e Rômulo estão conversando. Rômulo diz: o clima nessa casa está tenso. E a Zuleika diz: eu já sei o que eu vou fazer, só vou esperar passar o Natal, porque eu não quero engrossar muito antes. Mas estou pensando em me mandar nesse final de ano, Rômulo. E Rômulo diz: passar o Natal fora. A Zuleika diz: sim. Importante é ser feliz, né? Aqui ou no Alasca não importa. Bom, Natal não, né? Mas o fim de ano eu prefiro viajar. Rômulo diz que tem uma reunião importante entre o Natal e o Réveillon, e a Zuleika diz: você resolve, se você não for, eu vou sozinha. Na casa da Helena, Helena e Marta mostram a decoração do quarto da Joyce para Ritinha. Ritinha acha tudo lindo. E a Marta dizia: Joyce, quando vai ver o quarto? E a Helena diz: eu já liguei para ela, já avisei, ela está vindo aqui com a Assunção. Na casa da Assunção, Assunção e Joyce contam para Valquíria que o Assunção comprou o apartamento que a Helena e a Joyce moram para Joyce, que passou o apartamento para o nome da Joyce. Valquíria fica feliz e nisso a Helena liga para ver que horas que o Assunção e a Joyce vão e que ela está esperando. E a Valquíria pergunta para a Assunção se ela pode contar. A Assunção diz que não, que ele conta quando for ver o quarto da Alice com a Joyce. Valquíria desliga o telefone e diz: a Helena está super feliz com o quartinho. Por favor, dão atenção para Helena. Ela fez com todo carinho. E a Joyce só fica agradando a Assunção. Enquanto Helena está esperando a Joyce e o Assunção na agência, Daniel vai convidar a Bianca para tomar um cafezinho. Caio diz que não é para Bianca demorar, porque vai ter que sair também para ver como ficou o quarto da Alice que a Helena arrumou. E a Assunção e Joyce chegam em frente ao apartamento da Helena e a Assunção pergunta para o Ramiro quando vão arrumar o elevador e o Ramiro diz que não sabe. Nisso, Assunção e Joyce entram no apartamento. Helena abraça Joyce, fica feliz e diz: bom, vem ver o quarto, Joyce, ficou lindo, acho que você vai gostar. Helena diz para Assunção e junto que ela está louca para mostrar o quarto. Helena mostra o quarto para Joyce e Joyce fica feliz, se emociona ao ver o quarto da Alice e dela. Joyce fica super feliz, diz que ficou lindo. Helena diz: tem certeza que você gostou? Você não queria fazer diferente? E a Joyce diz: não sei, mãe, só sei que ficou perfeito, não faria melhor do que isso. Eu amei. Helena fica super feliz e orgulhosa. Feliz porque a Joyce gostou do quarto que ela fez com tanto carinho. A Assunção boceja, diz que está com pressa e que quer conversar com a Helena e vai para a sala. Helena fica mostrando os detalhes para Joyce e a Joyce diz para Helena ir na sala que a Assunção tem uma coisa importante para falar para ela. E na sala, Assunção diz para Helena que comprou o apartamento que elas moram e passou no nome da Joyce. Helena diz: é, agora eu entendo por que você ficou tão frio, indiferente com o quartinho modesto que eu fiz para minha netinha, claro, né, Assunção? Afinal, o que é um quarto dentro de todo um apartamento, né? O apartamento é mais importante do que um quarto. E eu sinto de repente que o meu quartinho, o meu presente, ficou ridículo perto do apartamento que você deu para Joyce. E a Assunção diz: não se trata disso, Helena.
Eu gostei do quarto, claro que sim. Queria que eu fizesse que eu ficasse babando por causa do quarto. Claro que eu gostei, eu falei que é bonito. E a Helena diz: é, Assunção, é muita arrogância sua, né? Atirar no meu rosto a compra do apartamento justamente no dia que eu chamo vocês para mostrar o quarto que eu fiz com tanto carinho. E a Joyce diz: não tem nada a ver, mãe. Assunção diz: eu disse que eu não devia ter vindo aqui. Helena diz: é, Assunção, você não me engana, conheço teu jogo. Você vem aqui para se exibir para mim, para tua filha, com seu presentinho caro, né? E a Joyce diz: parece que você tá brava porque o papai me deu o apartamento. Helena diz: não, senhora, claro que não, Joyce. O problema é outro. Com a relação da compra do apartamento, eu fico muito feliz, é claro. Ele pode te dar essa segurança, é muito bom. Se eu pudesse, eu te daria um apartamento melhor que esse. Mas eu teria o bom gosto de não ofender ninguém com a minha generosidade. Assunção diz: eu vou indo, Joyce, você vem comigo? Joyce diz: não, vou tomar um banho, arrumar umas coisas. Assunção diz: qualquer coisa, você me liga, eu venho te buscar. Helena diz: seu cretino, imbecil. E a Joyce diz: que é isso? Helena diz: eu pensei que você tinha melhorado, ficando mais perto da sua filha. Mas você ficou pior, Assunção. Apartamento, ótimo. Agora não pense que apartamento das felicidades pode se morar debaixo de uma ponte e viver melhor do que uma cobertura. E o Assunção, você é uma cretina, isso sim. E Helena, você não tem nenhuma sensibilidade. E o Assunção, você me enche a paciência, Assunção. Sai furioso. E Helena fica xingando, Assunção. Bem na hora o Caio chega, Assunção sai de carro em alta velocidade. Enquanto isso, na casa da Helena, Helena está furiosa. Helena diz: então, Joyce, quer dizer que agora qualquer coisa você liga para ele e ele vem te buscar. E eu, hein, Joyce, e eu? Será que ele é melhor do que eu porque te deu um apartamento? É isso? E a Joyce diz: mãe, você não tem jeito. E nisso, a Assunção, em alta velocidade, perde direção do carro e sofre um grave acidente. E esse foi o capítulo do dia, gente. O que vocês estão achando da novela? Escreva nos comentários. Muito obrigada e fiquem com Deus.